do sol. Nossa. Até queria tirar foto, mas não dá. Por cima. Vai lá, ajuda ela. Nossa, ué, a cabeça tá de enfeite em cima do pescoço. A cabeça tá enfeite. Eu não sou loiro, amor. A cabeça tá de enfeite em cima do pescoço. É. Japonesa loira de olho azul. Nossa, nunca vi isso. Cabelo liso. Que prego! Uhul! Ó, ah, eu já tô voltando, viu? Avisando as navegantes. Tá visto. Ah!